Vamos agora ao vivo até o Supremo Tribunal Federal, porque o presidente do STF, Luiz Roberto Barroso, está falando nesse momento com a imprensa sobre a decisão de descriminalizar o porte de maconha para uso pessoal. Os ministros definiram hoje, a gente falou agora há pouco com a Mara Mendes, né, o limite de 40 gramas para diferenciar usuários de traficantes. Vamos acompanhar agora então o pronunciamento. Foi interpretar o artigo da lei de drogas que trata o consumo, porte para consumo pessoal, como um ato ilícito. O Supremo considera que o porte de drogas, mesmo para consumo pessoal, é um ato ilícito. Apenas o Supremo, na linha do que o Congresso já havia feito, entende que não cabe pena de prisão neste caso e que também não cabe uma outra medida penal de prestação de serviços à comunidade. De modo que, do ponto de vista de ser penal ou não, a consequência prática do que o Supremo decidiu é não pode ter que prestar serviços à comunidade, mas está sujeito a tratamento médico, está sujeito à advertência, como já prevê a legislação. Portanto, preciso deixar claro para a desinformação nessa matéria, o Supremo não está legalizando o consumo de maconha. O Supremo, pelo contrário, está estabelecendo regras para nós enfrentarmos da melhor maneira possível o fenômeno que é as drogas. A guerra às drogas não tem funcionado, o tráfico tem aumentado o seu poder, a quantidade de usuários tem aumentado e, portanto, é preciso partir da constatação de que o que nós vimos fazendo não está funcionando de maneira adequada. Mas é preciso deixar claro, ninguém legalizou coisa alguma. A parte mais importante da decisão do Supremo foi estabelecer qual quantidade de maconha, porque só julgamos a questão da maconha, qual quantidade deve ser tratada como tráfico e qual quantidade deve ser tratada como porte para consumo pessoal. Por quê? Todas as pesquisas demonstram que a mesma quantidade, se tratar de um bairro de uma cidade, a mesma quantidade num bairro rico é tratada como consumo e num bairro da periferia é tratado como tráfico. Portanto, o esforço que nós fizemos foi para acabar com a discriminação que se tem feito no Brasil, na medida em que a falta de critério permite que a autoridade policial decida se é tráfico ou se é consumo. Como os recursos chegam aqui, os habeas corpus chegam aqui, nós estabelecemos um critério objetivo que valha para todo mundo, para pobres e para ricos. Não legalizamos nada, apenas estamos enfrentando uma discriminação perversa que havia na sociedade brasileira e que é indefensável. Presidente, o presidente Lula hoje fez uma crítica ao Supremo, dizendo que os senhores não deveriam entrar neste tema. É um desconhecimento do presidente Lula? Como o senhor viu essa crítica? Não, eu não sou censor de ninguém, menos ainda do presidente da República. É apenas um esclarecimento a ser prestado. É que os recursos chegam aqui, os aqui, e o Supremo não pode dizer esse caso é muito difícil, esse caso é complicado, esse caso tem repercussão ruim. A gente tem que julgar e para julgar nós temos que ter critérios. Estabelecemos um critério. Portanto, não foi o Supremo que se mobilizou para ter uma ingerência num tema que não é da alçada do Supremo. Os recursos chegam aqui e o Supremo tem que julgar. É assim que funciona a vida no Poder Judiciário. Ministro, ontem o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, ainda nessa linha, disse que o Supremo está invadindo a competência da Anvisa e também invadindo a competência do Congresso. Você ouviu então a explicação do ministro Luiz Roberto Barroso, presidente do Supremo Tribunal Federal, afastando as informações erradas de que o porte da droga, de que o uso da droga foi liberado, de que a droga foi legalizada. Na verdade, ele está explicando aí o que a gente falou agora há pouco com a Mara Mendes, que na verdade deixa de ser crime a pessoa portar para uso pessoal 40 gramas da droga, mas ainda assim continua sendo um ato ilícito. Quem for pego com essa quantidade de droga pode responder com sanções administrativas. Está aí, então, a fala do presidente do STF, o ministro Luiz Roberto Barroso.